preparei pra almoçar aqui. Acabei comprando mais bebida, né? Vamos fazer estoque aí. E nossos convidados queridos, não esqueçam dos presentes. Isso mesmo, o casamento tem presente também. Aquele site que você recebeu tem a localização. No convite você tem um site e tem uma aba presente pros noivos. Isso mesmo, casamento é tipo aniversário, tá? É tipo chá de bebê você leva fralda. No aniversário você não leva ali, tipo, uma lembrancinha. Casamento também tem as lembrancinhas dos noivos. Tem um site, no site que você recebeu, tem lá uma aba presente. Não esqueça, porque, ó, não tá fácil aqui. Gente, eu tô dando essa leve indireta aqui, porque 80% dos nossos convidados não deram presente ainda. Isso mesmo. Eu tô, minha cerimonialista já disse assim, Fabiola, pelo amor de Deus, o que é que tá acontecendo? Nunca aconteceu isso antes. Eu, gente, também, eu tô chocada. Então, assim, gente, a cerimonialista nunca viu nada parecido. 80% dos nossos convidados não deram presente. Então, assim, ó, lá no site tem uma abazinha presente. Fabiola está dando indireta pra mim, pra todo mundo que não deu ainda, na verdade, né? Eu tô rindo, gente, mas é de nervoso, sabe? É de nervoso mesmo. Mas tenho fé que o jogo vai virar agora. Tenho fé que agora vai. Torçam aí pra que a galera veja os stories. Detalhe básico, nosso casamento, nesse exato momento agora, com a compra dessas bebidas, bateu 300 mil reais. Isso mesmo. 300 mil reais. E a gente não recebeu nem 10 mil reais de presente. Tem noção? Que louco, né? Muito louco, gente. Muito louco. É uma coisa assim que eu nunca imaginei na vida. Tudo bem que a gente não tem expectativa nenhuma, mas olha, nem não colocando expectativa, o negócio tá seríssimo. Eu tô muito chocada. Porque assim, nem pra aniversário, gente. Nem pra aniversário eu faço essas coisas, imagine pra casamento. Uau.